Olha só aqui o que temos. Acabou de chegar um pequeno voador. Ó. E aí, tranquilo? Mandar amizade pra ele. Parecia um patinho vindo, sério. Ó. Tá dando uns gritinhos. Ah, que bonitinho, pessoal. Que bonitinho. Mandei aqui amizade. Ele deu um pulinho. Ó. Ah, galera. Bota pequenininho, né? Bom, vou seguindo aqui porque a gente tem ainda uma longa jornada pela frente. Foi pra lá, agora. Voar, voar, subir, subir. Ele tá vindo aqui, ó. Me mandou ameaça. Qual é? Que isso, o cara me atacando, velho. Ele... Nó, que trairagem. Ele mandou amizade e agora me atacou. Do nada. Enquanto eu só tava indo em direção ao meu objetivo, que é logo à frente. Oh, tá vindo. Toma. Desculpa aí, mas eu tive que te eliminar. Pra que fazer isso, pequeno? Eu achei que você era meu amigo, velho. O cara atacou na crocodilagem, ou no caso, voadorilagem. Nem sei se existe essa palavra, mas inventei. Geralmente as pessoas confundem um Tiranossauro Rex como sendo ultra impiedoso, do mal, gigantesco e maligno, mas não, galera, a gente é do bem aqui, ó. Até o cara mandou amizade, fez uma dancinha ali pra gente e eu deixei ele viver. Um pequenininho ali, um filhote, e a gente vai seguindo aqui, mesmo com fome, procurando alguma coisa pra gente caçar. Mas aqui a gente não ataca filhotes, apenas dinossauros de grande porte. Pelo menos é o que eu quero, enfrentar criaturas do mesmo nível que a gente. Vamos lá então, já seguindo por aqui, já vou pegar também um pouco de água que a gente precisa. E eu sei que aqui tem alguns deinos, então já vou ficar de olho. O bom é que aqui, ó, vocês podem ver que tem uma parte rasa, então eles vão ter que andar um pouco mais para pegar a gente de surpresa. Mas por enquanto a gente tá tranquilo. Lá tem um Quetzal, o nosso pequenininho tá indo para lá. Beleza, tá suave, galera, tá suave. Opa, olha só, como eu falei, tem alguns deinos aqui já. É só ficar de olho neles agora. Eu vou atravessar utilizando essa passagem aqui, já que eles estão bem pra lá, eu acho que vai dar tempo da gente cruzar, então vambora. Aí, ó. Passando aqui, já vendo se vai ter alguma coisa. Não. Tá beleza. Já chegamos aqui do outro lado facilmente. Ai, que susto, velho! Qual é? Vem então! Aqui pra ti, ó! Nossa, o cara me atacou! Isso que eu não tinha ninguém! Eu tenho que cuidar pra ver se o outro vai vir aqui do lado. Ele tá mandando a abertura. Ó, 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 ó! Qual é? Será que ele vai vir? Ele tá tenteando, galera. Vou dar uma mordida nele, se liga. Opa, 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 opa! Aí ele errou! Toma! Deu uma mordida nele. Aí, mais uma. Mais uma. Toma! Aí tá chegando outro aqui! Nossa, corre, corre, corre! E tá se achando, só porque me deu algumas mordidas junto com seu amigo. Aqui pra ti então, ó. E chegou o outro lá, ó. Beleza, já que tá uma tropa, a gente vai embora. Se fosse no X1, eu até aguentava, de repente. E caraca, e ele tá insistindo lá, gritando pra mim, junto com a galera. É, só porque tá em maior número, fica se achando. Pera aí que agora eu vou mudar minha identidade aqui, eu vou trocar de pele. Ih, rapaz, a gente tá sendo atacado aqui, velho. Que isso? Eita, toma. Não pegou, velho, não pegou. Eita, tá difícil. Tá chegando os outros ali, tá vindo a cavalaria dele. Ih, rapaz, tá vindo um espinossauro sinistro lá no fundo. Oh my god! Eita, nossa, será que eu vou ali em direção aos caras? Não sei, acho que eu vou. Vambora, vamos lá pegar. Ó, um tá tentando fugir aqui, ó. Já era, vamos capturá-lo. Não adianta correr, garoto. Tô fugindo ali a toda velocidade de desesperado, velho. Toma. Quase, agora dei rabada aqui, beleza. Vamos tentar dar um giro. Ih, tá vindo o Carnotauro. Ah, não. Pera aí, não é o Carnotauro, é um Cripto, na verdade. Aí, ele foi atrás do cara aqui, tá vindo mais um. Eita, nossa, velho. Ó a quantidade. É a tropa dos voadores contra a gente. Ali, ó, o Cripto pegou o cara, nossa, tomou a bicada. Beleza, vamos ver se eu consigo ajudar ele pelo menos. Tá, a galerinha tá lá embaixo, tá vindo aqui um Adodontossauro agora. Acho que ele vai descer lá, será? Tá observando. Eu vou dar a volta aqui, vamos dar a volta mesmo.
Acho que é uma boa ideia. Assim a gente pode, sei lá, flanquear eles e pegá-los por trás. Já tô vendo eles ali. Olha a loucura que tá rolando. Vamos chegar correndo. Acho que eu vou pegar aquele grandão ali, ó. Que não seja o Quetzal. Já caiu já. Boa, Crypto. Agora vamos lá pegar o Quetzal, né, que sobrou. Toma, eliminado, galera. Eliminado. Grito de vitória, obviamente. Muito bom. Valeu aí, Crypto. Muito obrigado. Mandar aqui a dancinha pra ele, uma amizade. Ó, ele tá comendo aqui também. Beleza, vamos devorar. Aí, pessoal. Enchendo a barriga aqui, ó. Devorando completamente. Que é muito bom, né? Vai dar pra restabelecer a nossa energia. E tal talo aqui do lado. Não sei se ele é amigo ou inimigo. Parece que é amigo. Não atacou a gente, pelo menos eu não vi, né? Apenas esses dois aqui, ó. Tá, tá vindo ali o espinossauro agora. Será que ele vai querer a carcaça? Ih, ó, tá se aproximando. Mandar um grito. Ele tá mandando dancinha. Acho que ele é amigo. Tá mandando dancinha aqui também, né? Retornar a amizade. Parece que tá tranquilo. Vamos deixar pra ele? Acho que eu vou deixar pra ele. Vamos dar uma recuada aqui. Deixar, pode se alimentar aí da carcaça, não tem problema. Tá, tudo bem. Eu até poderia batalhar com ele, porque eu não tô tão ferido assim. Mas como ele mandou amizade, eu vou deixar quieto. Vamos sair mesmo? Vamos deixar esse território aí pro espinossauro? E vamos dar uma patrulhada. Dar uma andada pra ver se a gente encontra mais alguma coisa interessante. De repente. Olha, não é que eu quero dizer nada não, mas... O Tala tá seguindo a gente, pelo visto. Qual é? Tá ali em cima. Ou é outro Tala. Ó, se levantou agora. Saiu pra lá. Eu vi, ele tava me seguindo. Ele voou aqui por cima da gente e se afastou. Bom, agora a gente dá aquela saidinha aqui do território do espinossauro, que agora faz parte, né, do território dele, já que ele chegou correndo loucão. Mas vamos indo por aqui. Eu tô perto do outro? Tô. Beleza, dá pra gente dar uma olhadinha. De repente pode ser que tenha alguma coisa aqui pra nós. Que é muito bom, né? Porque daí a gente já caça e já obtém mais uma carcaça. Eu digo mais uma porque a gente tinha outras antes, mas acabamos saindo de lá. Pra deixar pro espinossauro. Eu vou descer por aqui, ó. Se liga nas minhas habilidades de rapel. Ó, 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 foi. Nossa, maluco. Pouquinho, pouquinho. Agora a gente sai correndo aqui, depois se recupera. Total, né? Eu vou ter que recuperar minha vida. Aí a gente já recupera a estamina junto, não tem problema. Já descansa um pouquinho. Saca só esse cenário que a gente tá. Não vai dizer que não é uma maravilha. E nada pra atrapalhar a gente. Que é bom, né? De certa forma. E ruim também, porque... Caso a gente ficar com fome, não vai ter o que comer. Eu já tô escutando alguns grunhidos aqui pra essa direção. Então já me levantei aqui pra ficar esperto. Vou dar uma olhada aqui do outro lado, porque pode ser que tenha algo. Já que eu ouvi grunhido pra esse lado, parecia meio longe. Tá, mas até então não encontrei nada. Eu já dei uma averiguada pra lá, não vi nada. Agora eu deitei aqui pra descansar um pouco mais. E só escutei esse grunhido aqui. Aí pelo visto, de fato, não teremos nenhum predador aqui. Chegar do outro lado? Se bem que do outro lado não vai ter muita coisa pra nós, né? A menos se tivesse, sei lá, alguma família de herbívoro, alguma coisa do tipo. Mas pelo que parece não tem nada mesmo. Tá, vamos sair daqui. Mas bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça aí de deixar o seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu a todos, muito obrigado. Também não esqueça aí de ser membro do canal, caso você queira. Tá tudo aí certinho, o tópico fixo também, além da descrição, claro. Valeu, até mais, tchau. Fui!